Por que tá atrasada? Você não vai gostar da resposta. Ah, nem precisa responder. Eu perdi o ônibus. Sem nenhum ônibus para perto do Brad. Você passou a noite lá, aí o despertador não tocou. Eu não dormi com ele. Ah, perdi uma coisa errada. Tem uma coisa muito errada com você ou alguma coisa muito errada com ele. Não tem nada errado com ele. Não senti muita firmeza nisso, não. Melanie, eu tenho que ir. Você tá mentindo, né? Eu não tô mentindo, não. Bom dia, crianças. Bom dia, tia Rebeca. Tá todo mundo no seu lugar? Eu tô. Muito bem. Sidney. Por que você não conta o que fez nesse fim de semana? Vai, Sidney, não precisa ser tímida. Porque nós sempre contamos o que fazemos, mas você nunca conta o que você fez. Tá. Eu tive um ótimo fim de semana. Mas vocês não podem contar pra Melanie, tá? O que você fez? Eu fiz uma nova amizade. É muito legal fazer novos amigos, não é? É. Você contou pros seus pais do seu novo amigo? Com certeza. Nós não devemos guardar segredos dos nossos pais. E eu contei pro meu pai. Ah, por quê? Ah. Ah. Dr. House. Versão brasileira Álamo. Mulher de 29 anos, primeiro ataque há um mês, perdeu a capacidade de falar, balbuciava como um bebê. Deterioração progressiva do estado mental. Viu só? Todos acham que sou paciente por causa desta bengala. Então põe o jaleco como agente. Eu não quero que saibam que sou médico. Sabe que a administração pode implicar com esta atitude, As né? As pessoas não querem médico doente. O que é justo. Eu não gosto de pacientes saudáveis. A moça de 29 anos... Aqui não consegue falar? Eu gostei dessa parte. Ela é minha prima. Sua prima não gostou do diagnóstico, nem eu gostaria. Tumor cerebral. Ela vai morrer. É chato. Não é à toa que você é um diagnosticador renomado. Não precisa saber nada para ver o que está errado. O oncologista é você. Não passo de um herpes infectologista. É, só um médico do interior. Tumor cerebral na idade dela é muito raro. 29 anos, seja o que for, tem que ser raro. Os testes para os três tipos de câncer de cérebro mais comuns deram negativo. É um laboratório do hospital local.